doido que eu vou fazer propaganda de você. Bom dia, meu povo! Ai, galera! Tô feliz! Acordei agoniados hoje, porque tomei o quê? O cafezinho, logo de banho cedinho. Cafezinho. Tô feliz que... 21997642380. Eu tô zero maquiagem, né? E aí... Tava fazendo o quê? Eu tava louca que fica falando sozinha com ela mesma. Começar o meu diazinho. Tô fazendo stories porque eu tô praticamente com o carro paradinho. Um engarrafamentozinho assim, bem maravilhoso. Bem massa, engarrafamento. Repararam como é que minha pele tá toda vermelhinha? Que minha rosácea tá maravilhosa. Na verdade, eu tô com vários carocinhos no rosto vermelhinho, tipo uma empolaçãozinha. Eu acho que é as comidas que eu comi esses dias atrás, indo embora. E aí nada mesmo. E aí eles vão continuar aí porque eu não tenho como tirar, né? Então eu vou ficar aí mesmo. Eu aonde? Na Fioleza. Gente, eu tô dando um intensivão. Eu tenho uma campanha essa semana. E aí a gente quer correr atrás do preju. E a Fioleza me ajuda muito. Hoje eu tô fazendo Alma Prime pra queimar as gorduritas maravilhosas. E o aparelho já dá resultado na hora. Vou te mostrar depois o depois. Tá, bye bye. Eu tô falando sério, pô. Não dá pra gravar com o Rafinha, não, pô. Não dá, pô. É sério mesmo, pô. É do nada, pô. Crise que riso, pô. Aí eu vou gravar toda concentrada, ele fica rindo, pô. Que nada, pô. Concentração profissional, pô. Vambora, beleza. Balancinho, balancinho. Manda o joelhinho, balancinho, balancinho. Vou falar da Elementar de novo, gente, porque meus parceiros, assim, que estão comigo há muitos anos e que eu confio de olhos fechados, sempre mandam minhas vitaminas, tudo que o doutor Vitor Manta solicita lá, eles mandam na maior correria pra mim, na mesma hora ficar pronto. Muito obrigada, sempre. O voo atrasou, aí o que eu tive que fazer? Uma makezinha. Ela falou uma dia. Bem rapidex, que eu vou chegar em São Paulo. Na hora do evento. Aí chega lá, só vou com um cíliozinho, dar uma retocadinha. Mas o grosso a gente já fez, já, né? Jones! Jones! Tava com saudade da gente? Sempre. Quanto de saudade? Ah, 100%, né? 110%. A minha Aldier. Eu amo essa menina. Mentira, essa mesma que eu vou dar um instinto pra ele. Isso. E é amigo? Que? Aqui que você me mostrou? Nada. É o que isso aqui? É que ela falou que ela tem um presente pra mim. Ela gostou da minha pulseira. Aí você falou que era o quê? Cartier. Aí eu fiz o quê? Aldier, amigo. Aldier. Você me deixa. Gosto quando você vem em casa. Invada antes do sol nascer. Sei que você quer romance. Flores, chocolate, minha erva, meu macho. Mande se de prazer. Essa é minha. Viu? A outra você achou que eu era ele. Gabi, canta a sua então, que confundiu. Matheus, vai. A gente tá gravando pro meu YouTube, meu anjo. É porque eu não posso perder essa oportunidade.
oportunidade, gente! Tudo me atrapalhando! Maravilhosa. E não ia no dente também, eu vou entrar na meta, tá vendo? Eu vou ver. Segura aqui, Abby. Exatamente. Segura aqui. Eu preciso de mais um. Olha, mas tá estrelado demais isso daqui agora, hein? Ó, ó. Eu amo esse povo. Mas essa é bagaceira. Não, juro. Juro. Sai daqui, baixa. Amiga, a gente tá bem presa, eu tô com saudade de você. Ó, quem é mais provável? Pensa uma pessoa inconstante, que em cima ela é tão fofa. Olha aqui, gente, que se ela se vira mais linda. E aí embaixo, olha como ela tá. Era Raquelinha. Eu amo. Ela é cantora, saiu do ensaio dela e veio pra cá. Quero saber, com que dinheiro? Cara, na moral, pego, viu? Chegou só a nata aqui agora, só a nata. Só a nata, só a nata. Só a nata. Só a nata. Você tá mudando a coisa aqui. Irmões, né? Irmões, irmãos. Nós somos o quê? Irmões. Nem irmãos, nem irmãozões. Irmões. Tem que respeitar. Tem que respeitar a diretoria, né, Lu? Os cabelos modelo que cachorro. Ah, não sei porque tava sujo, entendeu? Eu falei, vai prender logo, porque resolve. Então essa aqui é minha modinha, eu gostei. Legal. Parece que eu não tava muito. É, Aqui é fraca, nossa. Tu tá bonita, mais bonita. E o que é a água de São Paulo que melhorou tu, foi? Deu uma melhorada, né? Mas tu deu uma tratada bem diferenciada. Deu uma melhorada, né? Não tô mais tão parecida com o Rones, graças a Deus. E aí, Rones 2, hein? Aguarda. Segunda temporada do Rones tá chegando, hein? Faz teu nome, negão! Segunda temporada, Rafinha, segunda temporada tá chegando aí, os Rony. Aguarda, tem novidades aí. Tem novidades aí! Não vou nem dizer quem é!
Oxi, menino, oxe, não precisa nem despachar a mala. Oxi, ei, aqui do outro lado, as coisas. E a Thay. E nós, eu dando no menino. É bom que não precisa nem despachar. Vamos. Ô, vergonha grande, eu meti a mão na costa. Tá lindo. Travou. Não tá travando, não. Tá gravando.